que é autora agora de livro também, né? Opa. Conta um pouquinho pra gente, você que tem essa relação com os fãs direto das redes sociais, como é agora o lançamento desse livro, pessoalmente, o carinho e os presentes do público aqui? É muito bom, o carinho das fãs é essencial, assim, até pra minha carreira, me faz muito bem o carinho delas, tudo que elas falam pra mim, todo o carinho que elas expressam é maravilhoso. E tá sendo muito legal a apresentação do novo livro, tá sendo muito bacana mesmo. Elas gostaram muito, a galera toda tá comentando, falando que tá muito bacana, muito legal o livro. E eu tô muito feliz, né? Tô realizado, tô... Ah, não tem como não ficar feliz, né, gente? Tá muito bom, sério. Vou pegar o livro pra vocês verem, calma. Então já conta um pouquinho pra gente sobre esse trabalho. O primeiro livro já foi lançado, já tem quase 2 anos. E esse aqui é o segundo aqui, esse aqui é mais um livro de passatempo. Tem jogos, tem coisa pra galera poder preencher, desenhar, é muito bacana, eu gostei muito. Eu acho que se você realmente tem um sonho e você gosta de gravar vídeo e é o seu sonho, eu acho que você tem que arriscar, igual eu arrisquei e a galera gostou do meu jeito, então você tem que ser você, principalmente você tem que ser você, isso é o essencial. Se você gosta dessa área, gosta de fazer vídeo, faz, entra nesse mundo que é muito bacana, eu realmente gosto muito, e se você tem esse sonho, corre atrás, todo mundo pode realizar, tenho certeza disso. É isso aí, recado tá dado, compre o livro, vale a pena. Vale a pena, muito obrigado gente, tamo junto. Estou aqui com a Maria Júlia, que veio de Caeiras, aqui no Shopping Dom Pedro, em Campinas, para o lançamento do livro do Luiz Marins. Conta um pouquinho pra gente sobre essa paixão que você tem com ele, assiste nas redes sociais, acompanha e agora vem receber pessoalmente o livro. Ah, eu assisto ele faz um tempo já e abraçar ele assim, ver ele de perto é uma emoção muito grande. Ai, gente. Ficou bastante emocionada, né? Conta um pouquinho pra gente do livro e dos vídeos dele que você assiste, que você curte. Bom, eu acho ele muito alegre, ele é uma pessoa ótima, acabei de ver ele ali, ele é super simpático. Eu ainda não li o livro dele, mas eu sei que tá muito bom. Você tá com uma expectativa grande, né? Sim, muita expectativa. Eu estou aqui ao lado de uma galera que tá super animada, tem Mojimirim, tem pessoal de Campinas aqui. Qual que é a expectativa agora pra conhecer o Luiz pessoalmente? Muito ansiosa. Tá ansiosa, né? Uhum. Você veio de Campinas ou de Mogi? Campinas. Meus amigos aqui, todo mundo tá bastante ansioso, né? Conta um pouquinho pra gente sobre o livro. Então, o livro eu ainda não li, que eu acabei de comprar. E pelo que eu fui vendo aqui no livro, eu admiro muito ele. E eu acho que ele inspira muitas pessoas. Você já acompanha ele nas redes sociais, no canal do YouTube? Faz tempo. Até que ele comentou minhas fotos e curtiu, e ainda ele colocou nos status dele do Instagram. Ah, muito legal. Conta um pouquinho pra gente, olha que moça bonita, todo mundo aqui animado. A expectativa tá grande, você já contou pra gente aqui um pouquinho, né? Tá tremendo, pelo amor de Deus. Vai ganhar um autógrafo, vai abraçá-lo. Deus. Depois vai postar nas redes sociais, né? Com certeza. Eu falei eu te amo ali pra ele e ele respondeu, eu também te amo. Fala aí galera que assiste o programa Agito, aqui é o Luiz Marisa, queria falar pra todo mundo assistir o programa, tá muito bacana. E um grande abraço pra todo mundo de Limeira, é nóis!